Júlia, a gente está indo para a Feira Gastronômica Sabores do Noroeste, onde vão ter várias estandes de alguns restaurantes da região. Vamos lá conferir? Dança, Paulinho! Dança, Paulinho! Parou. Thank you.
para terminar, um bolinho de leite ninho. Eu acho que é um pão de ló. Cadê o bolo aqui? Pão de ló, é brigadeiro branco, né? Ganache branco e leite em pó entre as camadas. Se eu podia voltar de mão vazia, né, cara? Bom. Bom demais. Tchau, Paulinho. Tchau. Tchau, Paulinho. Quer não? Quis não, cara.